because I'm giving you my love for free. Are things not for real? You've been telling everyone about us, but you are not the only one I call for fun. Late night to hear love gone. Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje é sábado, continuação do vlog de ontem que já foi ao ar, eu vou deixar aqui pra vocês linkadinho. Então hoje vai ser um sábado bem corrido, mas eu vou trazer vocês comigo, porque vocês gostam o quê? De vídeo real, né? Então hoje é aniversário da Karina, da festa do pijama. Sim, se você não entendeu nada, então você assiste lá outro vídeo pra você entender. Então eu já arrumei aqui minha cama pra deixar tudo preparadinho, tudo já no esquema, né? Porque aí, quando eu olhar pra ela, eu não vou ter vontade de deitar. Então hoje o dia vai ser muito corrido, sabe? Não é pouco corrido, é muito. Então eu vou trazer vocês comigo. Se vocês querem ver como vai ser esse sábado aí de festa do pijama, continua aqui com a gente. Olha, olha, vim tomar café na casa da veinha. Ela falou, vem aqui no meu quarto. Olha, o bichinho da cama posta. Ela não quer aparecer, porque ela tá fazendo faxina. Comeu ela, olha isso, gente. Colocou os tapetes novos, que eu mostrei no vídeo. Se você não viu o vídeo, eu vou deixar ele linkadinho pra vocês, ó. Tem esse aqui, ó, só que esse aqui é das primeiras compras que nós fizemos. Eu tenho um azul lá do quarto das crianças, sabe? E ela tem esse vermelho. Gente, esse tapete é maravilhoso. Só que eu não vi ele mais pra vender lá na loja. Aí ela colocou esse outro aqui, ó. E colocou essa cama linda. Olha isso, gente. Fica de inspiração. Minha mãe tem 66 anos e nem por isso... 45 de casada. Ela tá falando aqui a produção no meu ouvido. E nem por isso ela deixou de viver, de ser feliz, de ter... de fazer as coisinhas dela. Então não importa a sua condição, a sua idade, a sua condição financeira, se a sua casa é grande ou pequena. Olha aqui, ó. Ó, ela quer que eu mostre aqui, ó. Ela quer que eu faça um tour das coisas dela, ó. Tá vendo? Ó, isso aqui é um quartinho de uma pessoa de 66 anos, ó. O radinho que meu pai comprou no brechó. Do tempo da minha avó esse rádio, gente. Mas funciona, viu? E é isso, ó. Tá vendo? Ali a televisãozinha que era do quarto do Caio. Quando ele era... tinha 3 anos, gente. Mas eu fico com dó de desfazer. É tão bonitinha. E é isso, ó. Tá vendo? Isso aqui, ó. Um quarto de uma senhora de 66 anos. Ó a sacada dela. Ela não quer aparecer de jeito nenhum. Ó. Tá vendo? Esse armário aqui, ó. Meu pai também comprou num brechó. Eu vivo tentando roubar da minha mãe, mas não tem jeito. Deixa eu mostrar aqui pra vocês uma coisa. Ó. Olha aqui. Olha aqui, gente, ó. Aqui é a piriguete, ó. Ó, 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 ó. Tá vendo? Isso aqui, ó. Coisa de piriguete, véia. Ó. Tá vendo? Todas as coisas dela, ó. Só uma piriguetona. Tá ali atrás, ó. Não quer aparecer de jeito nenhum. Agora é foco. Vocês já viram a cama dela, como ficou linda. Se vocês quiserem ver esses produtos, eu mostrei tudo no vídeo que eu levei ela lá na Mega Loja. E aí eu mostrei e agora vocês estão vendo em ação, ó. Fica bonitinho, né? Ela tá toda vaidosa com essas camas dela. E vamos que vamos, porque o sábado é curto. Já estamos aqui no carro, eu e o meu bem. Bom dia. E já vamos ali na lojinha de R$1 pra poder comprar mais pratinhos, garfinhos. Preciso também comprar um doce de leite, mais um refri. Mais algumas coisinhas, né? Porque, gente, eu morro de medo de passar vergonha das coisas acabarem. Então, eu prefiro que sobre. E é isso. Então, se eu conseguir gravar lá, eu mostro pra vocês, tá bom? É, você... Boa tarde, amores. Já cheguei. Daqui a pouquinho eu vou começar a mexer nisso aqui pra poder montar a mesinha dela. Aí eu vou mostrar pra vocês, eu vou virar pra mostrar pra vocês o que, que eu comprei lá na lojinha de R$1,99 e o que eu comprei no mercado. Eu não mostrei pra vocês porque eu parei o carro clandestinamente lá na Veste Casa e falei, eu quero 5 minutos pra ir ali na lojinha de R$1. E o homem me deu 5 minutos pra eu ir lá, então nem deu pra mostrar pra vocês. Então eu vou mostrar o que, que eu comprei e quanto eu paguei. A minha ajudante vai me ajudar aqui, né, ajudante? Mostra aí, filha. Gente, tem 4 tipos de salgadinho. É, esses aqui eu comprei pra fazer uns petisquinhos e eu paguei 50 centavos, gente. Tem de bacon e tem esse daqui. De picanha. Isso. Tem algodão. Eu comprei algodão porque tinha acabado. Prato. Pratinho. Eu nem sei quanto que foi, gente. Eu sei que tudo aqui deu 15 reais, tá? Eu fui só pegando. Garfos. Garfinhos rosa. Creme de leite. Não, doce de leite. É. Porque eu vou fazer
um docinho com churros. E aí eu trouxe mais doce de leite pra poder fazer. E outra coisa, gente, os comes e bebes da festa serão feitos pela Mônica Cook, aquela minha amiga que faz coisas gostosas. Ela vai vir e vai trazer. E aí eu vou mostrar pra vocês, tá? Tem o prato. Mais prato. E tem a coisa mais especial de todas. Ei, sai daí! Olha isso, gente. Não, mentira, eu não tô vendo essa cena. Ô, criatura! Aí é o brinquedo da Karina, meu filho. Tem jeito, né, gente? E tem a coisa mais especial de todas, a vela. Olha, brilhosa. Quantos anos? 8 anos. E é isso, gente. Agora a Karina vai tomar um banho e vai lavar esse cabelo, né, filha? Porque ela vai pro cabeleireiro. O tio dela deu um dia de princesa pra ela. Vou fazer escova. Vou fazer escova, chapinha. E aí eu vou hidratar. E aí eu mostro pra vocês como eu vou hidratar hoje. E aí a minha mãe vai levar ela. Né? Ah, gente. Velinha, ah, é, a mãe comprou a velhinha de explodir também, que eu acho linda. Então a gente vai hidratar o cabelo, né, filha? Pra ela poder ir no cabeleireiro, porque 4 horas eu tenho que ir lá. Eu tenho que levar ela 3 horas lá no cabeleireiro e 4 horas eu tenho que ir lá buscar o bolo. Então, continua aqui com a gente. Bom, gente, não vai aparecer muito aqui, mas a gente vai começar a mexer em algumas coisinhas já aqui. Pra já deixar adiantado antes da Karina e arrumar o cabelo. Algumas coisas, tipo o marshmallow eu vou deixar pra pôr na hora, pra não ficar lá tomando pó, né? E pode até endurecer e ficar mais fresquinho. Então a gente vai colocar o adesivinho aqui no pirulito. Porque não tinha o pirulito do tema, aí eu peguei esse de estrelinha, nuvem. E aí como ele tinha essa corzinha puta cor, aí eu vou pôr o adesivo. Aqui, tá. Você vai me dando, eu vou colando, tá? Tá ficando bonitinho, viu? Aí tem isso aqui, ó, da Serena. Gente, foi muito barato esse adesivinho. Acho que não foi nem 5 reais. A cartela com, acho que 40. Pega uns mais bonitinhos assim, tá, filha? Porque tem pouco pirulito. Ó, bonitinho. Agora vamos abrir os tubinhos. Peraí, agora eu vou pôr no saquinho. Porque como eu vou fazer a mesa lá na minha mãe, aí fica mais fácil pra descer as coisas. Porque aqui em casa é muito pequenininho, né? Então eu queria fazer aqui. Mas como vai vir alguns pais, então eu não quero ninguém muito acumulado, não, senão dá agonia. Fazer os pinos. Agora eu vou colocar essas balinhas aqui. As balinhas não, esse... suspirinho, olha que bonitinho. Dentro do tubetezinho. Porque geralmente colocam M&M's. Tão ruim falar assim. Colocam M&M's, colocam balinha de goma. Mas eu achei esse suspiro tão bonitinho. Ele é coloridinho. Olha que coisa linda, gente. Será que é bom? Tá bom? Tá bom. Gostoso. Foi tão baratinho. Pronto. Aí o resto a gente pode guardar pra comer. Peraí, vamos ver o que ainda sobrou, gente, ó, um pouquinho. Mas aí eu vou ver se eu tenho alguma ideia. Será que pode colocar, tipo, cadê aquele negocinho pequenininho? Aqui, ó, será que pode colocar aqui? Não, mas aí a mamãe vai pôr brigadeiro. Vamos pegar aqui agora a calda da sereia pra gente colocar. Mas, tipo, fazer aqui. Eu posso te dar, porque eu não sei montar esse negócio. Tá, você vai me dando as balinhas, tá? Deixa eu colocar. Eu não sei montar esse negócio. Se eu soubesse, eu montaria você. Tá, vai colocar. Olha como fica lindo, gente. Uma coisa tão simples, tá vendo, ó? E fica tão bonitinho. Fica tão legal, né? Em tempos de crise, a gente não tem que ficar reclamando. A gente tem que fazer o que dá, né? Então, vamos que vamos, gente. Nós não estamos em crise, nós estamos em Cristo. Então, vamos... Posso experimentar uma? Pode. Tá bom. Nós temos que ser gratos e fazer o que dá, né? Ano passado, eu fiz uma festa linda de flamingo pra ela, enorme. Filha, acho que esse aqui tem muito. E esse ano não deu. Então, vamos fazer uma de sereia linda também.
Bom, gente, então ficou assim, ó. Ficaram as caldinhas de sereia com a bala de goma. Eu comprei dois saquinhos, ainda sobrou um, mas aí eu vou ver o que eu vou fazer com esse. Aí sobrou também suspiro, né, filha? Aqui, ó. A gente tá comendo. Não, pode parar de comer, que você não almoçou ainda. Espertinha. Aí fiz os tubetezinhos. Aí tá aqui as coisinhas. Então não vou fazer tudo agora, porque como eu vou montar lá na minha mãe, eu quero deixar, que nem esse aqui eu vou pôr na hora. Esse aqui que eu quero fazer com doce de leite e churros, eu vou pôr na hora também. E é isso. E sobrou adesivo, né, filha? Aham. Eu vou ver se eu tenho umas latinhas que sobrou da festa passada pra gente fazer alguma coisa com o doce que sobrou. Então, se eu achar, eu volto falar com vocês e mostrar, tá bom? Bom, gente, já lavei o cabelo da Karen, ela tá ali tomando banho. Então, usei esse shampoo aqui, Bombu Liz. Embora o cabelinho dela seja cacheado, não tem problema, tá, gente? É pra cabelos lisos ou alisados. Ou também, no caso dela do cacheadinho, como ela vai fazer a escova, ele ajuda a deixar o cabelo mais liso e manter liso por mais tempo, tá? É da Muriel. Aí, pra hidratar, o que que eu fiz? Eu peguei o meu óleo de coco lá da cozinha, que eu uso pra cozinhar. E aí, nada, a gente não pode pôr colher suja, nada. Como eu vou mexer com coisa de cabelo, a primeira coisa que eu vou fazer é colocar o óleo de coco um pouquinho aqui. Porque como o cabelo dela é muito ressecado, gente, eu sempre hidrato com óleo de coco, porque ajuda muito e ele é natural, né? E o creme que eu vou usar, essa máscara que eu recebi da Embeleze, já usei, já postei foto lá no Instagram do resultado. E agora eu vou usar no cabelo dela, tá? É máscara mágica, elixir capilar encantado. Pode vir quente que eu estou podendo. Muito legal, a gente vem com óleo de amaranto e extrato de pimenta. Então eu gostei bastante no meu cabelo. E desfocou, mas agora focou. E aí eu vou usar, vou fazer uma misturinha aqui. E vou fazer e já mostro pra vocês, porque eu quero manusear o óleo de coco com bastante cuidado pra não contaminar. Bom, gente, já lavei o cabelinho dela, ó. Aí não passei condicionador, não passei nada, tá? Aí misturei bem aqui o creminho. Aí coloquei a toalha e não desembaracei. Então eu vou passar o creme e desembaraçando com a mão, porque se eu desembaraçar agora, como o cabelo dela é bem cacheado, vai quebrar, tá? Então depois que eu comecei a cuidar do cabelo dela melhor, tá bem mais soltinho, ó. Não passei nem condicionador, ó. E ele tá bem mais gostosinho. Então, vamos lá. Written down the words to say, it is time. I've been waiting 5 days to explain how you make me feel inside, baby. Got it all figured out. Wanna do this right? There's no doubt in my mind, baby. Já hidratei o cabelo da Karina, agora ela vai ficar com essa touquinha. E aí ela vai com o creme assim no cabelo lá pro cabeleireiro. E aí lá ele enxágua, né, no lavatório dele. Agora ela vai almoçar, né, filha? E vai deixar o cabelo aqui hidratando um pouquinho. Eu não sei se essa é a maneira certa de hidratar, se é assim que um profissional faz, mas é assim que eu cuido do cabelinho dela em casa. E dá super certo, tá, gente? Eu não passei muito na raiz por conta do óleo de coco, pra não ficar tão oleoso. Então eu deixei pra passar mais no final, então não concentrei muito o creme na raiz. Mas aqui na frente, que é a área do cabelo dela, que é bem ressecadinha. Então é assim que eu cuido do cabelinho dela. E agora, tu vai almoçar, vai brincar.
E aí na hora de ir pro cabeleireiro, ele tira lá o creminho do cabelo dela, né? Então vai lá almoçar. Bom, gente, como eu tô na correria, o marido tá aqui lavando a louça, né, baby? É. Os maridos têm que ajudar, né? É isso aí, né? Isso aí, ele me ajuda muito, gente. Muito, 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 muito mesmo. Aí ele tá aqui lavando a louça e eu vou fazendo outras coisas enquanto isso pra poder adiantar. Bom, gente, eu já deixei aqui mais ou menos pronto as coisinhas, né? Então eu já vou levar lá pra minha mãe, aproveitando que a Karina tá lá no cabeleireiro. Eu queria montar com ela, mas a hora que ela chegar já vai estar na hora de buscar o bolo, buscar as coisas, buscar as amigas dela, então vai ser mais difícil. Então eu já vou deixar prontinho. E olha que legal, gente, eu nem lembrava que eu tinha essa garrafinha aqui, ó, que eu recebi da Cimas presentes já tem um tempo. Tá difícil de focar, mas é de sereinha. E aí eu vou usar ela na decoração e coloquei essas florzinhas verde água. Aí coloquei o restante dos docinhos aqui, ó. Lembra desses potinhos que eu comprei lá em Porto Ferreira? Se você não viu, tem vídeo aí no canal. Então eu já vou deixar mais ou menos ajeitadinho lá pra na hora que eu for buscar o bolo já deixar tudo pronto. Então vamos lá comigo arrumar. Bom, gente, eu vou arrumar as coisas aqui na mesa de jantar da minha mãe, porque a sala dela é muito mais ampla que a minha, ó. Então fica muito mais fácil pra eu receber as pessoas aqui. Então aqui eu vou fazer a mesa do bolo, né? E aqui, eu acho que aqui na mesa de centro eu vou colocar alguns aperitivos. E aí eu vou tirar as coisas aqui de cima do rack e vou colocar alguns salgados, algumas coisas aqui. Porque aí as pessoas conseguem se servir diretamente aqui. Eu não quero ter trabalho nenhum de ter que ficar servindo. Eu quero curtir a festa como todo mundo. Então eu vou montar aqui e vou mostrar pra vocês como que eu vou fazer. Bom, gente, eu separei tudo aqui em cima da mesa. Tive que fazer uma mudança de planos. Por quê? Essas caixinhas aqui, eu ia colocar esse marshmallow colorido. Só que um saco de marshmallow deu pra encher só 3 caixinhas dessa, gente. E não dá tempo de eu ir comprar outro. E esse eu comprei lá na 25. Então também não é. Pode ser que eu não encontre igual por aqui. Então, o que que eu fiz? O meu vizinho, ele faz pipoca colorida, sabe? Aquelas pipoquinhas doce. E aí eu fui lá falar com ele, né, encomendei, então eu vou pôr pipoquinha aqui, mesmo que ela fique fria, ela fica gostosa. E aí o marshmallow eu coloquei nesse suporte de acrílico, e eu vou ajeitar aqui rapidinho, porque já tá na hora de eu ir buscar o bolo, gente, então bora lá. Bom, gente, ficou assim a mesa, ó. Tudo muito simples, tá, gente? Como eu falei pra vocês, é uma festa do pijama. Então, assim, eu só quis mesmo fazer uma mesinha decorada pra não passar em branco, porque criança é muito visual, né? Então, não adiantava só trazer as amiguinhas dela e oferecer pizza e refrigerante, pipoca. Não, tinha que ter uma mesa de aniversário. Então, pra criança, significa muito ter uma mesa de aniversário, né? Então, pra vocês verem, ó, nessa mesa eu gastei R$116, gente. Então, vale muito a pena. E eu achei que ficou tudo tão lindinho, tudo tão improvisado, ó, que nem essas fitas aqui, gente. Eu usei no aniversário dela do ano passado. E aí, sobrou no final da festa. Eu falei, quer saber? Eu vou guardar. E olha só, quem guarda tem, né? E aí, eu fiz assim, ó. Aí eu coloquei aqueles copos com canudinho ali, porque criança adora esses canudinhos, né? E aí eu vou colocar um suco de uva na suqueira, pra poder complementar refrigerante, pra quem não quiser. Coloquei essas conchinhas aqui, gente, que eu achei um charme, olha que linda. E aí dentro dela eu vou colocar um churros e doce de leite, uma colherzinha. E aí depois, se as crianças quiserem, é só lavar, né, o doce de leite, e elas podem brincar com essa conchinha. Eu achei ela o máximo. E é isso, gente. Nossa, eu tô muito feliz. Aí tô esperando o moço trazer as pipocas pra colocar ali. E aí já deixei os pratinhos personalizados ali. Aqui tá o marshmallow, que tá uma delícia, gente. Ele é recheado, ó. Muito bom. E eu paguei super baratinho nesse marshmallow. Acho que foi R$8 no pacote. E aí os brigadeiros também a moça vai trazer. Aí eu vou colocar aqui. Também fiz bem pouquinho brigadeiro. Os docinhos que sobraram eu coloquei aqui nesses potinhos, que eu já mostrei no vídeo pra vocês. Aqui ficaram as caldinhas da sereia e ficou assim, gente. Eu achei que ficou lindo. Aí eu já coloquei essa boleira aqui. E aí eu vou lá buscar o bolo agora, porque eu tô super atrasada. Mas também só falta isso, porque os salgados, né, a parte da comida, a Mônica vai trazer da empresa dela.
E de resto, tudo prontinho. Já encomendei uma batata, né? Que é uma batata tipo gourmet, que vende aqui perto. Que vende um monte de coisa. Que vem com um monte de coisa para o pessoal comer como aperitivo. E é isso. Olha que legal. O que vocês acharam, gente? Coloca aí nos comentários. Eu quero saber a opinião de vocês. E as mamães que estão apertadas aí, querem fazer a festa das filhas, dos filhos, ó. Com tudo muito simples. O que muda é o amor que você coloca. Então aqui não tem nada demais, não tem nada de extraordinário, mas tem muito amor envolvido, então é isso que funciona, tá? Então agora eu vou lá buscar o bolo e já volto falar com vocês. Gente, eu tô aqui com a Simone Bolos. Fala oi, Sim! Oi, gente, tudo bom? Eu vou deixar o contato dela, que ela faz muitos, muitos bolos, ó. Tipo, é só pedir. Só, tem ali os spoilers. E olha o bolo da Karina, gente. Ficou mais lindo do que eu imaginei. Eu falei pra ela, sim, eu queria mais ou menos assim, mas ela fez melhor. E eu não tô falando porque você está aqui na minha frente. Tô falando porque eu amei mesmo. Olha que lindo, gente. E agora deixa eu correr. Tá, sim, eu vou deixar seu contato aqui. Tá bom, pode deixar. Gente, pode comprar sim. Quem é da Zona Leste, ó, faço questão que compre com a Simone, que ela arrasa, viu? Obrigada. Bom, gente, o bolo já chegou. Olha que lindo que ficou. Aí já coloquei as velinhas ali. E a pipoca também, gente. Olha que delícia. Que coisa linda que ficou. Tá tão gostosa, tão cheirosa. E agora eu vou pôr aqui nas caixinhas e depois eu mostro pra vocês. E aí fica faltando só os brigadeiros, né? Então... deixa eu finalizar aqui, porque eu preciso tomar banho, já são quase 5 horas, gente. Quase não, já são 5 horas. Olha, olha quem chegou do cabeleireiro. Deixa eu ver, deixa as meninas verem. Olha que cabelo mais lindo e brilhoso. Olha, gente, como ficou brilhoso. Peraí, deixa eu focar. Olha o brilho desse cabelo. Uau, olha isso. Que coisa linda, olha. Parece um verniz. Ficou tão linda, tá feliz? Tô. Aí colocou um vestidinho. Que é do tema sereia, então essa cor é tipo da casa de sereia. É. Tá feliz? Muito, muito, muito? Muito, muito, muito. Agora a mamãe vai tomar um banho, né? Vai lá pôr um brinquinho. Depois a gente vai fazer uma make levinha. Você já passou um batom, né? E é isso aí. E aí depois a gente... conclui aí, a mesa já tá pronta. Você gostou da sua mesa? Gostei muito. Gostou? Que agora a mamãe vai tomar um banho, porque a mamãe tá só o pó da rabiola e nem começou a festinha ainda, né? Vamos que vamos. Bom, gente, que foi, filho? Já estou pronta. Sim, eu lavei o cabelo, gente, porque tava... ah! Sabe aquele calor, cabelo sujo? Lavei, daqui a pouquinho ele seca. Dá tudo certo, né? Que foi? Quer aparecer no vídeo? Aí coloquei um vestido, ó. Aí coloquei só um brincão, fiz uma make leve, só pra não ficar com a cara lavada, né, com cara de mãe que correu o dia inteiro. E agora eu tô indo buscar as amigas da Karina e vamos começar aí as comemorações. Vem com a gente. Bom, pessoal, já tô com essa mulheradinha aqui, falem oi. Oi! Pensa, gente, mamãe de 6. Como você está se sentindo? Já ganhei um monte de cabelo branco, pode ver. Misericórdia! Aqui. Agora eu tô indo pra casa levar elas lá, vamos ver a reação da Karina, né? Vamos comigo, vamos lá, vamos? Vamos, criançada? Sim! Jesus amado, socorro! Pensa, gente, estão de mudança, né? Entra aí nessa primeira porta! Entra aí, ó! Nossa, vieram de mal e foi isso. Olha quem tá aqui! Ela não veio só, ela trouxe tudo que ela faz, gente. Isso aqui, ó, são especialidades da Mônica Cook. Mônica Cook foi a patrocinadora deste evento, né, amiga? E ó, ó, ó. É mini. Olha, o povo já comeu tudo aqui, gente. Olha isso, olha isso. Tem mais aqui, ó. Tem mais esquentando. Olha, e tá saindo ali, ó. Mais uma fornada, uma micronadas de salgado. Eita, olha isso, gente. Sabe o que é isso? É Mônica Cook. Vou deixar o contato aí pra vocês, que eu tenho certeza que vocês não vão se arrepender, gente. Olha que delícia. Olha, filho, pode falar. Nós estamos aqui. Comendo. A última pescaria me deram, porque ela já tem casa. Eu falei, não, mano. Eu tô gravando, viu? Tome que não tem janta em casa, viu? Ô, menina. Não tem janta em casa. Que delícia. Todo
Muito obrigado, Senhor, por essa criança, Senhor, que alegra, Senhor, os nossos dias, ó Senhor. Muito obrigado, Senhor, por essa família, Senhor, abençoada, por nossos amigos, ó Senhor. E que nunca falte, Senhor, a Tua graça, Senhor, nas nossas vidas, ó Senhor. Te agradecemos por tudo. Amém. Amém. Agora é a hora, hein? Calma aí. É a hora. Para de pressão, deixa ela acordar. O tio chegou, viu? Não! Não! Quem sabe nem eu, tio! E assim acabou a festa. Olha quem tá aqui, gente. E assim que vai ser minha noite hoje. Por quê? Porque é uma festa do pijama. A pessoa já tomou banho, já tirou a maquiagem. Gente, eu estou acabada. Olha as minhas olheiras. Mas eu vou ter que ficar aqui, ó. Né? Sim! Vocês estão felizes? Sim! Gostaram da festa? Sim! E o que vocês vão fazer agora? Elas vão assistir filme. E é isso, gente. Eu vou encerrar o vlog por aqui. Espero que vocês tenham gostado de ver nosso dia aí. A festa da Karina. A festa continua aqui, né? Porque afinal a festa é do pijama. Mas a gente vai encerrando o vlog por aqui. Fiquem com Deus. Até a próxima. Um beijo. Manda beijo. Tchau! Tchau, tchau!